Salve galera, beleza? Sejam todos bem-vindos aí ao canal da Mecânica MGR. Aqui quem fala é Marcelo. Galera, vamos lá iniciar aí hoje o DDM do dia 11 de junho, né? Segunda-feira. Aí eu começando aqui 8h28. Beleza, galera? Hoje eu tô aí com um Fiesta aí que tá com um barulho na suspensão. A gente vai verificar o que é. Nos comentários do DDM do dia 9, né, o final aí da montagem da Saveiro, para quem acompanhou os 3 vídeos aí. Eu tô vendo aqui uns comentários aqui. O Newton Vieira, ele fala assim: boa noite, por que você não fez o vídeo completo mostrando montando o cabeçote? Você cortou o vídeo, ficou sem graça. Não é que eu falei lá, o Milton Vieira, se eu fosse fazer um vídeo completinho mesmo, fica muito grande aí para vocês verem. Mas quem sabe numa próxima aí eu faço bem completo para vocês verem aí. Beleza? Aí tem o Robert Silva, falou: poxa, já gostava de mecânica. Agora, Marcelo, com essa explicação que você nos proporciona, cada dia mais curtindo, mexendo com os meus carros. Valeu, parabéns. Valeu, Robert. Forte abraço, Robert Silva. Forte abraço para você aí. Aqui mais um inscrito aí, né? O Robson Anjos. Sempre comenta em todos os vídeos. Tamo junto, amigo. Cada vídeo valeu. Valeu, Robert. O Elton Braga também falou que acompanha meus vídeos e para continuar gravando. Que ele ficou... que me interessei muito. Valeu. Falou. Aí falou: parabéns pela manutenção. Tô fazendo mecânica automotiva e já tô com algumas ferramentas, penso em abrir uma oficina em minha casa. Então isso aí, o Elton Braga, boa sorte para você. O que eu puder passar aí do meu conhecimento, vocês sabem aí, ninguém sabe tudo aí, nem eu, mas o que eu posso passar, eu passo para vocês aí. Eu sei que tem gente que acompanha, que é entusiasta, como se diz, gosta de ver mecânica, tem gente que eu tenho até mecânico, você que acompanha meu canal, né, galera? O Marf RF, ele fala assim: saudade do velho, Xará, parabéns. Valeu. Chama Marcelo, chamou de Xará. Então, Marcelo, é verdade, faz 1 ano e 7 meses que meu pai faleceu. Ele tocava aqui a parte da borracharia e me ajudava aí na oficina. Então deixa saudades aí mesmo. O Isaías do Vecta GLS, né, lá de Brasília. Like dado. Marcelo, agora sim, serviço top, aditivo no sistema protegido. Forte abraço. Beleza, Isaías, forte abraço pra você também. Você viu lá no final, coloquei o aditivo mesmo no sistema da caminhonete do meu tio aí. Tá tudo beleza. O Maurício Macedo Júnior, muito bom. Valeu, Maurício. Tem também o Marcos Antônio de Oliveira Alves. Ele fala: muito bem executado, gostei. Ainda mais com ferramentas. Beleza, sou Marcos GV. Valeu, Marcos, forte abraço. O bem montado aí, show de bola. Eu mesmo vou trocar a junta do meu Gol G3 16 válvulas. Comprei um torquímetro e um transferidor de torque angular igual o seu. Qual a dica que você pode me dar aí? Um abraço. Primeiramente aí, bem montado, um abraço para você. A dica que eu dou é cuidado na hora de montar. Lá troca os parafusos como você viu. Primeiro torque 4 kg e dá 2 torques de 90 graus aí em todos os parafusos em X. Beleza? Não esqueça de fazer isso. Beleza? Aí depois tem aqui o Beto Gilberto. Ficou show, amigo, ótimo trabalho, valeu, obrigado. Aí tem o Rogério R, like dado, valeu, Rogério. Luciano Oliveira, gostei, aí sim, viu? Valeu, Luciano, forte abraço pra você. Anderson Bruno Silva, sempre tá comentando também. Carro novo desse, já precisando fazer uma intervenção no cabeçote. Eu já vi esses motores aí, que é muito fraco. Infelizmente, todo mundo tem reclamado aí, galera, desse motor aí. Esse caso da Saveiro do meu tio aí, tava conversando com ele desde o começo, que ele tirou ela zero, ela já tava com dificuldade de partida, tava sumindo a água, levou na concessionária, ele só completava a água e enrolaram ele o tempo todo aí até acabar a garantia. E aí por fim agora gravou, vocês viram aí o que aconteceu aí com a junta aí. Aí tem aqui o Barbeiragem em Poços de Caldas. Eita, mas esse aqui, ó, galera, ele tem um canal aqui em Poços de Caldas, ele é motoboy, né? Ele grava a rotina aí do dia a dia dele, das entregas e as barbeiragens que tem aqui em Poços de Caldas. Quem gostar aí, ó, se inscreva no canal dele, vai lá e vocês vão conhecendo aí a cidade, que ele roda a cidade inteira aí, Poços de Caldas aí. Beleza? Valeu, Itamar, forte abraço pra você aí.
Aí aqui por fim tá o Charles na Cássio. Parabéns, Marcelo, ficou muito bom o motor, tá funcionando perfeitamente, forte abraço. É verdade, voltou pra mim, voltou a funcionar perfeitamente. Daqui uns dias eu vou entrar em contato com meu tio, vou ligar pra ele e vou gravar os versos para mostrar pra vocês como que o carro tá. E por fim o Flávio de Recife, Pernambuco. Espetacular, conhecimento é tudo, valeu amigo. Falou, valeu Flávio, forte abraço pra você. Então é isso aí galera, chega de enrolar aqui, vamos embora lá pro vídeo lá de hoje, que o carro lá tá esperando o serviço, valeu. Aí galera, tá aí o carro, o New Fiesta motor Sigma 1.6 16 válvulas, Fiesta Sedan. O que tá acontecendo com ele aí galera? Tá com barulho aqui por baixo, aqui na suspensão, um barulho bem esquisito aí, feio de se ouvir. O que eu vou fazer? Eu vou manobrar ele aqui com a câmera lá dentro e vamos ver se vocês conseguem escutar. Não manobrar aqui já vai fazer o barulho. Vou pôr ele pro lado de cá aqui pra gente dar início aí a levantar e ver o que tá acontecendo com a suspensão do New Fiesta aí. Beleza? Vamos lá. Aí galera, já liguei ele aqui. Eu não sei se vai dar pra capturar o áudio aí na câmera, viu galera? Mas vou manobrar ele aqui, vocês vão ver. Só de manobrar aqui ele faz o barulho. Ó, já deu um estalo. Ele tá dando um estalo assim, tá, tipo assim. Vou voltar aqui. Dessa vez não fez. Deixa eu tentar de novo aqui, ver se ele vai fazer. Saiu um pouco torto aqui. Fez bem baixinho dessa vez. Já não vai dar pra pegar aí no áudio, galera, eu acho. Mas vamos lá, vamos entrar com ele aqui e fazer o serviço. Começar a mexer aí pra gente descobrir o que é que tá acontecendo com ele aí. Tá aí galera, o motorzão Sigma aí do Fiesta 1.6 16 válvulas. O cliente comprou esse carro agora, galera, vou explicar pra vocês. Ele já é cliente meu, comprou esse carro agora há pouco tempo. E na garantia de compra lá, ele comprou de concessionária, eles fizeram uma manutenção na suspensão desse carro. O que foi feito aí? Ele parece que ele tinha um barulho na suspensão. Ele trocou amortecedor, trocou batente lá, só ver lá em cima, o batente é novo. O coxinho do amortecedor, na verdade, né? Trocou aqui, ó, as bieletas são novas. Ainda arrumou, fez uma recuperação na caixa, trocou bucha de caixa, essas coisas. Aí, fez os dois lados, tudo certinho. Tá vendo aí, amortecedor novo, batente. Aqui já achei um erro aqui, a coifa tá fora do lugar, eu vou encaixar ela aqui. Então foi isso. Aí, esse carro, ele trouxe ele pra mim agora no sábado. Eu tinha terminado a saveira lá do meu tio, né? Ele me ligou e falou assim, ó, o carro tá com um barulho muito feio aqui, você dá uma olhada em mim, falou, traz aí que eu olho. Aí ele já trouxe, não quis nem levar o carro, deixou aqui. Aí agora eu tô olhando ali e vamos identificar aí o que é que tá acontecendo aí. Pode ser uma coisa simples ou não, né? Então vamos lá galera, vamos identificar aí. Vamos fazer esse diagnóstico aí do Fiesta. E aqui também ele falou que ele não sabe a quilometragem de correia. Ele vai fazer uma manutenção de correia, mas acho que não é hoje não. Aí se ele trouxer mesmo pra gente aí, a gente vai gravar e mostrar pra vocês a troca da correia dentada do motor 1.6 16 válvulas Sigma da Ford New Fiesta. Aí galera, já descobri o problema aqui do Fiesta. Me parece que é uma coisa simples, mas vou só mostrar pra vocês. Tá vendo aqui a barra, a bieleta, né, da barra estabilizadora? Deixa eu mostrar aqui pra vocês onde que ela sai aqui, né? Aí ela vem aqui, instala aqui, vai ligada na barra dos dois lados, né? A barra atravessa pra lá, tem duas bieletas, de cá e de lá. Aí aqui galera, eu vou mostrar pra vocês aí, tentar ver se pega aqui, ó. Deixa eu puxar o zoom aqui. Eu vou forçar a bieleta aqui embaixo, ó. Deixa eu ver se vai pegar aí, ó. Ó, tá aí o barulho, ó.
Ó. Ó. Parece que tá solto aqui, ó. A porca aqui. Deixa eu subir mais um pouquinho aqui. É esse o barulho que tá fazendo o carro. Ó. Ok? O que eu vou fazer, galera? Eu vou tirar, já puseram essa bieleta aqui. Conversei com o proprietário, ele autorizou a tirar pra mim fazer verificar se não tem nenhuma folga aqui. Antes eu vou ver se tá solto. Vou tentar reapertar. Mesmo que estiver solto, eu vou tirar para analisar. Beleza? Aí, galera, desliguei a bieleta aqui embaixo, ó, só para mostrar para vocês como é que tá a folga aqui, ó. Só que, galera, aqui infelizmente quem instalou essa bieleta, ele espanou a peça aqui, ó. Por isso que não tá dando aperto. Até para me remover aqui tô tendo dificuldade, que a porca aqui não quer sair. Pois a chave tudo aqui, ela não tá virando em falso aí, totalmente espanado. Então eu vou tentar tirar aqui. Igual eu falei pro cliente agora mesmo, acabei de ligar para ele, sem danificar aqui o amortecedor nem nada. Talvez, se não der, eu vou ter que entrar com uma lixadeira aqui e cortar esse parafuso aqui para poder tirar ela. Infelizmente aí foi uma manutenção mal feita aí. Aí no começo estava bem menos, ele falou que notou um barulhinho no começo, aí agora aumentou porque acabou de soltar, né? Beleza, galera? Então eu vou tentar soltar aqui e já volto aí para mostrar para vocês aí. Serviço simples aí de hoje do New Fiesta aí. Aí, galera, infelizmente aí eu tive que cortar o parafuso com a lixadeira mesmo, não teve jeito de tirar, galera. Só virava em falso, mesmo com a chave aqui assim, ó, com a L 5mm travando, ele não conseguiu soltar. Aí eu meti a lixadeira aí, ó, cortei para poder remover aí, para resolver o problema. Infelizmente é uma peça nova, né? E aqui, galera, praticamente só marcou um pouquinho o amortecedor aqui, ó, sem mais problemas aí pro cliente aí. Eu falei com ele, ele falou, não, pode fazer o que tiver que ser feito aí. Eu quero que resolva o problema aí. Agora vou entrar em contato com ele, que ele quer fornecer a bieleta nova aí. Vou ligar pra ele mandar pra gente aí. Beleza? Aí, galera, finalizado aqui o Ford Fiesta. O cliente trouxe a bieleta nova. Já instalei ela aqui, ó. Tudo pronto aí de novo. Já certifiquei do outro lado lá, né? Se tá tudo ok. Felizmente aí, ó, por perder a peça aí, eu acho que eles tentaram apertar isso aí na pneumática, né? Põe a pneumática e aperta, espanou a rosca aí. Aí eu até chequei aqui do lado de cá também, se tá tudo ok. Aqui tá beleza. Tá tudo ok aí. Então tá aí, finalizado o Fiesta aí, galera. Beleza? O que eu vou fazer aqui agora? Vou pôr as rodas e fazer um teste aí. Eu ainda tenho que ver um carro na garagem aqui do prédio, em frente à oficina de uma cliente. Ela deixou a chave comigo e o controle lá do portão, que não tá, o carro não quis pegar de manhã. Então eu vou dar um pulo lá pra ver, vocês vão acompanhar comigo aí o que é que tá acontecendo. Lá é uma Palio Weekend 1.6 16 válvulas Adventure. Beleza, galera? Aí, galera, cheguei aqui na garagem do cara da cliente aí, ó, uma Palio Weekend 1.6 16 válvulas. Tô dando uma olhada aqui, que ela falou que o carro não pegou de manhã. Uma olhada superficial aqui pra ver. Pode ter alguma coisa aí que escapou, né? A gente nunca sabe aí. Sempre dá uma olhadinha se tem água. Dá uma olhadinha no óleo. Tem óleo. Então vamos lá dar a partida pra ver o que tá acontecendo aí com ela aí. Palio Weekend Adventure. Bateria, galera. Virei a chave, não deu nem sinal aí, ó. Ligou nem o painel. Deixa eu dar mais a certificada lá se tá tudo ok.
Eu não trouxe nenhuma ferramenta, galera, que essa garagem aqui é embaixo aqui da frente à oficina praticamente. Beleza, aqui que eu queria ver, eu já vi. Então vou lá buscar um cabo de mamadeira. Eu falei mamadeira aí no vídeo. Falei mamadeira aí num vídeo aí do Fox, os caras não entenderam o que é. Mamadeira é chupeta, galera, ligar uma bateria na outra aqui, ó. Beleza? Vou lá pegar o carro lá e fazer isso aqui. Já eu volto aí. Aí, galera, já tô de volta aqui. Peguei meu carro ali pra fazer a mamadeira aqui, né? Só medir aqui pra vocês verem, ó. Não tem nada de carga. A bateria não deu nem 1 volt aí. Agora sim, vamos ligar o cabo aqui. Vamos tentar pôr o carro da cliente para funcionar. Aí, galera, voltando aí, eu falei que no vídeo do Fox que queimou o módulo, que fizeram uma madeira, mas na verdade aqui é chupeta. O que é chupeta? Ó, tô interligando 2 baterias no meu carro, no carro do cliente. Aqui uma dica, galera, antes de dar partida lá, dê partida no carro, que vai ser o doador no caso. Deixe funcionar no mínimo 5 minutos para entrar um pouco de carga aqui nessa bateria. Beleza? Aí, galera, o cliente deixou só a chave do carro, não deixou o controle do alarme. Eu disparou o alarme, vou apertar aqui, ó, ver se ele para. Deixa eu ligar a chave aqui. Deixa eu ver se é esse aqui que vai fazer ele parar. Aí eu achei aqui, ó. Geralmente tá aqui o botão de emergência aí do alarme, né? Agora vamos ver se ela vai funcionar aí. Já acendeu tudo aí o painel. Deixa eu apagar aqui. Vamos lá da partida agora. Ainda não recebeu totalmente a carga. Isso que é o perigo, galera. Bateria cansada aí, no momento da partida pode dar uma queda de tensão alta na central aí, dar algum problema aí. Vou deixar mais uns 5 minutos aí para o meu alternador ir mandando carga para a bateria. Se não pegar, aí eu entro em contato com ela e falo para ela substituir essa bateria de imediato aí, beleza? Mais 5 minutos lá de carga, vamos tentar de novo. Se não der agora, infelizmente a bateria dela vai ter que ser substituída. Aí, agora pegou. Bom, é isso aí, galera. Vou deixá-lo funcionando aqui um tempo e vou voltar lá embora para a oficina lá para mim finalizar o vídeo aí com vocês aí, ok? Ah, galera, só mais um último teste aqui, né? Vamos verificar para cliente se realmente está carregando a bateria. Vou dar o contato aqui, galera. Deixa eu chegar na posição aqui. Olha que escapou aqui. Sozinha é difícil, né, galera? Gravar e mostrar pra vocês ao mesmo tempo. Tá carregando a 13.60. O mínimo aí tinha que dar 13. Valeu, galera. Galera, tô aqui ainda. Aqui, ó, acho que eu descobri por que o carro da cliente acabou a bateria aí, ó. Tá com a luz aqui acesa no on. Tá ligado aqui, ó, a luz do teto. Se eu apertar aqui, eu não apago. Tá ali, continua ligado, certo? Ela esqueceu ligado aí. Foi aonde que descarregou a bateria da cliente. Então vou desligar aqui e deixar desligado. Vamos ver se amanhã o carro dela volta a funcionar. Se não funcionar, vai ter que substituir a bateria lá. Só fazer um teste aqui, galera. Vamos ver se ela vai pegar. Liguei. A bateria parece que tá boa. É isso aí, galera. Vocês viram aí o DDM de hoje, do dia 11 de junho. Não teve muito conteúdo aí para mostrar para vocês, mas fica aí a dica, né, de barulho da suspensão aí.
Vocês viram, tava solta a bieleta do carro do cliente. Solta na verdade não, ela espanaram a porca lá, né, que segura a bieleta. Vocês viram lá que eu não consegui nem tirar ela, não teve jeito. Eu tentei tirar para salvar a peça, porque às vezes a rosca da bieleta ali não estava estragada. Infelizmente não deu certo. E no final aí vocês viram que eu fui aqui na garagem da cliente, aqui em frente à oficina aqui, do lado de baixo da rua. O carro não, ela disse que o carro não queria pegar, na verdade foi bateria. Ela esqueceu a luz do teto aceso aí e infelizmente descarregou a bateria de zerar. Vocês viram lá a maneira que eu dei a... como é que fala lá? Aqui a gente fala mamadeira, mas vocês falam aí chupeta, né? Deu a chupeta, interligar uma bateria na outra. Tomar os cuidados lá, né? Para não danificar nada. Aí ele pegou, funcionou, deixei funcionando um tempo. Depois no final vocês viram aí que a luz estava acesa, que eu nem tinha visto. Aí depois eu avisei ela ali pelo WhatsApp que está funcionando, mas se amanhã não pegar, tem que trocar a bateria. Beleza, galera? Então vamos encerrar o vídeo aqui de hoje. Quem gostou aí, deixa aquele like. E quem não é inscrito, se inscreva aí no canal. E em breve mais vídeos para vocês aí. Vamos ver, conforme vai entrando no serviço eu vou filmando para vocês. Valeu, galera, até o próximo vídeo.